Por isso é que ele está a dizer. Ele faz um aninho e vai parar. Agora o meu gancho.
agora aqui a passar e no momento estamos a ver que a placa de identificação da queda d'água dos Salmões desapareceu. Ou alguém bateu aqui dos cornos e foi pendurado, acho eu. Oh, meu amigo, tens de fazer onda, pá. Desistir não. Está de ruim, olha, tens de fazer onda. Lá foi a placa de identificação, estás a ver? Desistir não. Vamos lá. Lá foi. Até já. Estava a estrovar alguém. E alguém levou-a para a recordação. Tá, até já.